Cara, skins, questão de skins, né? O pessoal tá perguntando de skins. Cara, skins mais bonitas pra mim. Ah, cara, eu vou na do Franca ainda. Eu vou nas lendárias. As três últimas lendárias que lançou pra mim são top e efeitos, né? Apesar que a da Freya, ela tem mais. Ela tem bastante efeito? Tem, mas sei lá, velho. Sério, Gustavo? Você vai pegar Carmelinha? Pouco fone. É, já passou um tempinho dele, já não recomendo mais não, viu? Eu uso um Rogofone 6, rapaziada. Rogofone 6. Calma. Ok, alfarmas. Fechou. Cara, começar de cetro. Pior que vai dar ruim, o dragão tem bastante sustain ali por causa da passiva. Aí, Eduardo, salve. Tá, o Gustavo vai ficar camparando mid, né? Vai ficar campando o mid, eu tenho que ficar ligeiro. A Kagura. A Odete tá com mais farm que eu. Pera. Ela tá aqui. Ok, God. Primeira killzinha nossa, nice. Nice. Pocoyo. Tô sem. Eu tava sem mana pra soltar o combo total, né? Aí deu ruim, porque eu matando o suporte e morrendo não vale a pena, não. E aí, Silvio, sabe? Cara, tem gente hoje, hein, Silvio? Hoje já tem gente, mano. Nossa, o Dash acabou com a TF, velho. Que é Zeke Points. É uns pontos que você ganha assistindo a live, hein? Ah, beleza. O Moskov matando lá dá bom. Pelo menos afoga uma lane. É a Carmilla. É a Carmilinha, rapaziada. Tá, ok, vamos só esperar. Só joga o guarda-chuva abrindo moita. Tentar fazer uma build de penetração. Vamos ver se vai dar certo, né? Ah, os caras focou lá o Moskov lá. Ah, os caras vai brigar lá não. Nossa, o pior é que os caras foram gankar XP lá, o dragão saiu vivo ainda. Não foi interessante não. Ok, Roger, ok. Vasco ganhou? O Vasco tá jogando, não tá? Ah, o Vasco logo contratou o Felipe Coutinho, filho. Fala dele. Deu muito ruim aqui. O pior é que eu não consigo. Cara, o pior é que a Odete ela tá me explodindo muito easy, velho. Pô,
Ô, Julia, mas você também pode gankar o Ganka o Gold, esquece esse dragão aí, deixa o dragão rotacionar, GG, velho. Dá vantagem pro Moskov que a gente ganha o jogo. É que eu não tô conseguindo ir lá porque os caras tá sempre no mid aqui. Olha lá, e os caras insistem de ir no dragão, velho. Isso que eu não entendo, o cara acabou de falar, vai fidar o dragão e vai lá. E por que não vai no Gold? Vai no Gold é GG. O Gustavo já começou de defesa, cara. Que isso. Caraca, velho. Então, pelo menos o cara matou. O Odete tá lá na outra rota. O ruim, rapaziada, é que é o seguinte, eu não consigo rotacionar pra baixo porque o mago dos caras e o rotação dos caras tá sempre junto. Aí rotaciona e praticamente morre. Eu sei que eu não mato, tá? Salve. Malonotes. Eu tentei combar o mais rápido possível, rapaziada, porque se ela tivesse aberto a ult, ela ia me matar. Salve. Vamos ver, quando der eu faço sim, mano. Vou voltar à base. Eu não tenho farm nenhum, cara. Eu tenho 3.700 de farm. Eu tenho que farmar de alguma maneira. Gankar soldado é um ritual, pô. É o famoso, né? Tentar fazer live já. Ah, ela tá sem ult, né? Aqui não vai dar briga. Cara, é um item bom, velho. Dá pra fazer? Dá pra fazer. Eu faço, particularmente, tá? Não vou mentir, não. Mas o pessoal parou de fazer. Só que eu tô achando a carry tão fraca, velho. Tô achando a carry tão fraca ultimamente. Dá até uma tristeza. Nossa, minha carry bagaçava. Hoje em dia, minha carry, nossa, zero dano. Nossa, o cara vai de base. Dava pra pular lá. O Julio tá levando lá a briga. Pelo menos a gente matou um aqui, fazer um cristal aumentar. Vou fazer, na verdade, asas, né? Cara. Fazer asas, depois eu faço cristal. Se eu voltasse lá, acho que era de base, eu tava sem eliminar. Nossa, o Julio foi de base. O Roger foi nerfado, mas mesmo assim ele tá forte, né? Tá maluco. Todo Roger que passa open dá trabalho. Salve. E aí, Abner? Salve. Qual o conceito do jogo? Que jogo? Mobile Legends? Destruir a torre dos outros. Conceito não. Tá, errou o combo lá. Tá, conseguimos matar o Roger. Não pega na corrida, né? Deixa pra lá. Deixe para lá. Tá, nosso time destruiu mais uma torre. Nice, a gente tá voltando pro jogo aos poucos, né? Aos poucos. Beleza, matamos o Gustavo pra ele largar a mão de ser Ghost, né? Pra ele largar a mão de ser Ghost.
Ok, estamos crescendo, rapaziada. Os caras estão deixando a gente sonhar, viu? Os caras estão deixando a gente sonhar. Os caras estão deixando a gente sonhar, cara. Queria ver de Hayabusa? Cara, Hayabusa é um pouco complicado, né? Eu fazer, no caso. Pior que o Roger me mata aqui, né? Tá. Imparável. Tá, ok. Fazer asas. Ok, rapaziada. A gente tá no jogo, né? A gente voltou para o jogo nessas killzinhas que a gente pegou. A gente voltou pro jogo na questão do farm. É, vou fazer cristal e fechar com mais penetração. Boa noite. E aí, Donate, tudo bem? Boa noite. Vamos ver, vamos ver. Tá, finalmente o mid dos caras vai cair, né? Depois de 10 anos. Depois de 10 anos, o gato pode dar B, velho. Em vez de ele ficar com isso aqui de HP só esperando ali. Ele podia dar B ali. Tá, não vai vir, né, doido? Tá, nossa, a gente bagaçou o HP da. Bagaçou o HP da Odete, né? A Odete foi entrar, soltei o combo nela, nem clicou. Morreu até de ult, eu acho. Fechou. Eu tava esperando ela aparecer. Na verdade, eu tava esperando uma ADC aparecer, mas. No caso, ela vale a pena. A gente destruiu a torre, o dragão abriu a ult. Isso é coisa boa. Vai esperar agora. Nossa, aí deu ruim. Deu ruim pra mim, rapaziada. Nossa, deu muito ruim pra todo mundo. Dá pra matar o Roger, hein? Ele dá mole. A gente taxa. O Moscov já tá full build. Só aproveitar agora. Salve. E aí, Norbert, salve. Ok, entendi então, Clint. Matamos dois dos caras. Aí vazou, vazou. É, a gente matou dois dos caras, só que não, né, morreu muito, né? Podia fazer perfurador aqui, mas vou nada. Vou fazer aqui. Fazer uma queimação, bota fé. Fazer uma queimação por causa do corta-cura. A gente tem super minions em duas rotas, isso é bom. Nossa, o Clint dos caras tá muito forte. O Clint dos caras tá muito, muito forte. Limpar as rotas. Tá, beleza. Vamos ver aqui. Bom, né, tem super minions no top, o Lorde a gente pode fazer rápido, né? Os caras é obrigado a segurar o bot.
Ah, aqui, ó. Ah, vai matar o Moscov. My bad, mano. Bom, mataram o Clint, pelo menos. Tá, zonear aqui. Ah, uma NA ult, velho. O Roger é muito rápido. Isso aqui não vai dar bom. Tá ok. Fechou. Roger deu B. Não ia dar bom, não, rapaziada. Ah, complicado, hein? Bom, pelo menos o nosso gato está vivo ainda. O Moscov, ele foi muito sediar o pote lá no cliente. Lá deu ruim. No comecinho da TF. Tá, e tá de Atena, né? Nossa, podia ter dado eliminar. Nossa, acabei com a vida do cliente. Só tacar o Lorde. Vem, Moscov, vem. Vem, Moscov. O que você tá fazendo aí, Moscov? Meu Deus, cara. Tá, ok. Moscov foi lá só pra morrer, né? Como de Flame? Ah, não tem o Flame Shot. O Flame Shot não, o Flash, né? Cara, eu encostei no Clinch e matei o Clinch. Agora é só aproveitar a oportunidade e dar GG. Tem que puxar lá, ó. Era o Lorde, rapaziada. Era o Lorde nunca. Ah, fui de base. Retira. Tá, GG. Boa, boa, boa. Vamos com a limpar rapidão. Ele regenera. Acabou. WP, rapaziada. Viciado em over? Nada, nada, que over. Uma jogada arriscada, mas deu bom. Tá aí uma Kagurinha. A Kagurinha Exorcista, né? Bem raro. Eu acho que é o primeiro gameplay no canal de Kagurinha Exorcista. GG. Eu não tinha essa skin, né? Acho que quando eu fiz o vídeo com ela. Olha, eu ganhei 7 seguidas. Quando eu peguei ela. Acho que eu nem sei como eu peguei, na verdade, né? Simplesmente pegou. GG, e os caras deu muito mole lá, viu? A Odete tava muito forte no early game. WP.